E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur Mesa, pessoal, mais um vídeo. Hoje já ouvimos estamos aqui no Shark Bite, onde tem aquele tubarão que iremos sobreviver, né? É, você tá pronto João, pra isso? Não vou. Túnel secreto. Não vou. Um túnel secreto, João. Dá pra gente entrar rápido, o tubarão tá vindo, vai. João, ó, vou pegar um barco, Peraí, tô tentando selecionar meu barco e puxar, peraí. O barco vai ser. Caraca, deu todos os barcos do jogo. Me convida! Calma, como é seu nome? Cadê? Ah, tá aqui. Tá aqui, eu achei. Pô, meu nome aí não. E se eu convidar todo mundo pro submarino do dois. De dois passos. Acabou. Meu Deus, João. Alguém vai cair, ok. Eu não consigo ver o que tá nesse buraco, porque eu tô no buraco, obviamente, mas... É incrível. Mentira, só tem uma foto de um tubarão, é só isso. Sério? Olha que bonito, fofinho. Mas ele dá um jumpscare. Acabou. Senta aí, mano. Que da hora. Então, tu tá pilotando, com licença. Pilotar, né? Vem pra cá. Não. Ele tirei de veras forma de... Não. Sai daí, Neige. O tubarão marmelo. Natalino, por favor, né? O tubarão marmelo. Não! Ah, Alvinho! Eu nunca levei você pra passar dos meus barquinhos, Alvinho! Não! Ah, Alvinho! Para! Cara, que da hora! Você não sabia esse meu barco? Não! Então eu tenho muita coisa pra te mostrar hoje. Do Titanic você sabe, né? Do quê? Titanic você sabe, né? Não! Cara, você já gravou comigo quantas vezes isso aqui? Infinitas! Eu nunca te levei no rolê quando eu te chamava pra gravar do quê? Do canoa? Cara, acabou, mano! Era da canoa, tá assim, Alvinho! Meu Deus! Tá, pera aí, eu tô com a boia aqui. Qual a coisa, ó, bota a boia. Bota a boia. Minha arma dá muito dano. Agora é aquele negócio, né? Minha muito dano e zero de mira. Eita, peguei até um carro. Meu Deus, João! Vai. Ah! João! Tu tá vivo? Tô. Olha meu pedaço do meu corpo pela metade ali, tu viu? Tu foi de base? Oxi, eu fui de barco. Caraca, o jogo teve um update significativo grande, ouviu? Lembra quando você dava pra assistir a visão do tubarão, você ficava dentro da visão do tubarão, era horrível? Sim. Você consegue vir em terceira pessoa agora? Que evolução! Agora é bonito. Agora é bonito, dá pra ver o tubarão matando a galera de boa. Olha que legal. Pelo menos se eu tivesse um herói. Alguém pra me salvar? Eu tenho uma arma aí, tá ligado? Dá um tênis nele aí. Ele tá com um pouco de vida. Cara, se eu tivesse num navio grande... Cara, eu tenho que mostrar meus navios, tá ligado? Você vai ser muito feliz agora. Você vai ser outra pessoa agora. Se prepare. Seguinte, galera. Eu puxei alguém pra mais um barco meu, porque eu tô muito triste. Não sabia que eu não tinha convidado ele antes pros meus barcos, né? Eu só convidava ele pra canoa. Mas então... Preparado, Alvinho? Preparado. Tá bom, vou lá pegar o mar. Meu Deus, pra pegar. O tamanho... Você tá entendendo? Como assim, velho? Você tá começando a entender. Você tá me falando que ele afunda isso aqui com uma mordida. Não afunda, ele tem que quebrar muito. Ah, bom. E tem uns barcos do lado, uns canoazinhos lá que a gente pode usar pra fugir, caso dê merda. Que da hora, eu tô vendo. Entendeu? Tô tentando aumentar a direção do jogo aqui, porque tá complicado, viu? Meu amigo, tô vendo metade do mapa só. Olha o cara no jet ski, vou bater nele aqui, ó. Não, tadinho. Oxe, problema dele. Meu Deus. Ele freou, já sabia, né? Ele freou. Ele sabia de algo, ele percebeu! Ih, estão soltando um bote salva-vida aqui do lado já! É, levaram um, tem outro lado, relaxa, meu. Ninguém vai pegar os dois. Só tinha uma pessoa a mais no barco, não tem como. Cara, pior que tem mais. O cara pegou outro! O cara que tropeçou! Ele quase tropeçou! Mas tem que pisar, ele pisou? Não. Se não pisar, não tem como não, acho. Ainda não. Acho que o tubarão tá vindo atrás, né? Pum, puro, pum, pum. Cara, eu vou aumentar a renderização, espero que meu PC não desligue. Desliga. Ô, o cara quer virar, é briga, o cara quer virar a gente! Ele tá maluco. Vai lá, Alvin, desliga o barco dele, imagina. Eu vou lá desligar. Pega a chave e joga pela janela. Cara, que cara sem cara, o cara quer virar a gente. Peraí, não. Isso? Não, é só fazer isso aqui, ó. Que eu vou, é só virar pro lado esquerdo que ele vai bater na ilha, ó. Vou virar ele na ilha aqui, ó. Meu Deus. É, amigão, tirou onda, né? Vou parar aqui, ó. A batalha de barcos. Fazer o que agora? Ele virou! O cara caiu! O cara caiu! Ele caiu? Ele caiu do barco dele, mas tinha outra pessoa lá. O piloto ficou lá, mas alguém do outro barco caiu. Mano, é briga de barco e tubarão lá, só as tintas. E o tubarão? Tubarão não precisa fazer nada. Alvin, cuidado pra não cair. Eu tô vendo que tu quase caindo aqui no mapa. Não, eu tô mó bem. Tá bem? Ah, não, tá bem. Porque pra mim parecia que tava quase caindo. Assim, meio amigo. Um andar eu caí, tá ligado? Mas... É, se eu freio de uma vez só aqui... O tubarão, eu acho que ele tá eficaz. Mas pra isso a gente tem que ir lá embaixo verificar. Todo mundo quer bater no barco da gente. Olha isso, tem canoazinha aí. Quer que eu vá lá embaixo verificar? Tem que ir no spawn. Vamos lá no spawn, ali embaixo. Lá vem o barco. Tô escorregando. Vai bater! Meu Deus! O cara quer brigar, meu. Tá vendo isso aqui? Que cara safado, velho. É, que atenção, como o ser humano, né? Que atenção, humano. Tem amigo não? Mas isso desse pra machucar o barco. Ok, o tubarão geralmente spawna aqui, tá ligado? A quer que eu vá lá conferir? Não, assim que verifica, né? Pô, pega a canoinha do lado, ativa e a gente vai lá, tá ligado? Ok. Vamos pra canoinha. Canoinha, eu vou apertar aqui o botão e preparo pra descer. Tá bom. Não, na verdade eu vou descer, daí você aperta o botão. Tá bom. Tô aqui. Vou apertar. Aperta e vem pra cá. Pum. Vambora.
Hansimba! Olha o Vaquinha, né? Vamos procurar ele no spawn. É o Vaquinha! Meu Deus! Cara! Meu Deus do que céu! Que bom que a gente desceu, tá? Deixar aqui embaixo de jogo, né? Barco Byte, não é possível. O cara desceu o barco da gente, ó. O bicho tá por aqui. Isso. Tá. Isso tudo só vou pular aqui, tá ligado? Ele pulou na água. Peraí, dá pra ver por baixo. Visão marinha, visão marinha. João. Oi. Eu estou indo lá. Eu pulei. Oi, sabe por que o nadador, quando tá assim no barco, ele pula geralmente de costas? Por quê? Porque se ele pular pra frente, cai no barco. Não, mas falou de costas, não pra trás, né, amigo? Não, mas você entendeu. Não, foi errado, foi errado. Foi errado. Foi errado e eu vou embora. Tchau, João. O cara levou meu barco. Caraca, levei calote aqui. Foi errado. Laguei interesseiro assim, o barco, olha isso. Desce, mano, eu tô procurando bicho. Eu tô procurando bicho. Cara, tem um tesouro ali embaixo. Quê? Eu acho que esse tesouro dá dinheiro. Não tô tesouro, não. Acho que ele dá uma moeda. Ah, não, eu vou lá. Vai muito. João, tu tem 1 milhão, João. Eu tenho 7 mil só. Caraca, tu tá com nadadeira! Nem que eu queira, velho. Quem diria, hein? Ih, deu nada, beitado, não? Fui beitado. Sério? Fui beitado. Eu jurava que... Não, então, pô. Daí, né, foi mal. Me beitarão, né? Me beitarão. Mas beleza, tu vai sair sobreviver. Mas cadê o barco, né, João? Ladrão que rouba ladrão, né? João. Levaram! Cadê o barco? Levaram o barco, levaram o tubarão, levaram o Titanic, perdemos tudo. Cara, cadê o tubarão? Ó, o Titanic ali sequestraram, meu! Meu Deus! Acharam o tubarão agora, levou o Daniel. Sequestraram o Titanic e os dois botes. Não, mas ainda tem um barco pra mostrar que ele é incrível. Você vai se apaixonar por esse barco. Esse cara acharam o tubarão agora, velho. Levaram tudo, nosso. Seguinte, eu vou contar pra você com o meu barco, tá? Preparado? Aham. Esse aqui é incrível. Meu Deus. Não, não é isso, não, não é isso, não. Isso aqui. O quê? O que é isso? Mano, esse barco dá tiro. Esse barco... Não, eu tenho um outro barco da hora que eu só vou mostrar pra você aqui rapidamente. Barco esse aqui. Furtivo. SWAT. Tem esse aqui, Destroyer. Eu tenho 400 pra trocar de barco antes que eu perca. Ah, deu tempo. Tá. Ufa. É, você viu? Tem uns barcos legais aqui, pô. Ah, mano, esse barbinho não sabe de nada. Né. Ó, oh, vamos lá, hein. Tu senta no banco aí, que senão vai afundar todo mundo. Sentei. Então eu vou descer. Cara, que da ele hora. Ele só não voa, mas o resto ele faz. Que da ó, hora. Ó, é o mesmo tubarão que acabou com a gente, hein. Lembra dele, né? Ai, eu bato a parede! Meu Deus. Tá beijando parede aí, João? Foi questão de confusão aqui. Tá, né? Beijando parede. Tá, a gente tem como ficar invisível. Lembrei, tá aqui o botão. Meu tiro atravessa o barco? Acho que tem que testar. Ah, eu controlo a arma aqui em cima, ó. Ô, seria legal se desse pra um controlar a arma e o outro barco, né? Dá, o Destroy, se não me engano, dá. Dá pra chamar um monte de gente, só que ninguém vem, tá ligado? Ó, esse barco, tá vendo o barco? Tá vendo mais não. Não. É, mano, ele sabe. Não. Ô, o tubarão que tá vendo! Não tá vendo o quê, velho? Pelo amor de Deus, é o pior disfarce da minha vida esse barco, velho. Não, que bad call, tá? Não, não, foi o barco ali, foi. Eu acho que ele não via antes, mas ele tirou quando ficou invisível os caralho aí. Que bad call, João. Pô, e a gente tem um barco que eu achei aqui, a gente pode testar, mano. É o último barco aqui que eu acho que ele é bem legal, a gente pode testar mesmo. Beleza. Isso é incrível. Seguinte, Javi, esse barco aqui é legal, hein. Ó, na verdade eu quero te mostrar esse aqui. Quê? Esse aqui é legal. Cara, que da hora! É, mas de uma pessoa só. Então esse aqui que é o Destroyer, que dá pra ter o canhão. Ok. Mas a gente vai testar isso aqui! Quê? Isso aqui parece ser bem interessante. Mas na verdade, vamos fazer o seguinte, vamos derrotar o tubarão, vai. Vamos entrar no nosso jet ski verde. Como que a gente vai derrotar ele no jet ski? Mano, ele não alcança a gente. Quê? É muito rápido. É muito rápido. Você tá falando sério? Eu não tô zoando, não. Você vai ver. Ó, entra aí. Cuidado com o jet ski, se ele for embora, velho. Não pega. Ó, vou acelerar aqui brincando, tá? Mano! Tá vendo a direção da curva? É rápido. É o jet, velho. Ó, você lembra daquele barco que acabou com a gente? Mano, eu lembro, hein. Ô, peraí, o barco tá bugado. Ô, tá andando de ré. Ó. Quê? Eu não tô nem clicando, ele tá indo de ré. Se eu for de frente, ele vai de ré. Cara, ele tá indo de ré. Alvinho, é o seguinte. Eu vou encostar na parede e você pilota ele, tá? Tá. Porque eu tô achando que sou eu que tô bugado, não sei o que tá acontecendo, só que ele bugou. Ok. Vou encostar aqui. Boa. Deixa eu pegar a frente. Peguei. Pronto. Assim, bora. Vai. Eu tô com pistola. Olha, Oxe, que isso? Tchau. Cara, olha o navio lá. Foi embora, hein? Foi embora, olha aí. Agora ele quer ajuda, né? Vamos lá, mano. Mano, minha arma dá muito dano. Dá uma dá tranquilo esse balão aqui. Se eu começar a acertar a tiro. Ok. Daqui tá bom, né? Pô, é porque eu tô errando os tiros porque eu tô sentado. Se eu levantar...
Ele amou, ele tá procurando alguém. Pera aí, vou ficar em pé aqui pra acertar o tiro melhor? Tá, tá, fica em pé. Mano, eu vou entrar, acelera aí, velho. Ele deve estar por baixo. Ele deve estar por baixo. Vamos embora. Ele deve estar só na. Ó, tá na direita ali, ele tá na direita. Eu vi um sinal ali. Ali. É, não consigo entrar não, vai tu aí. Pode ter que ficar em pé. Ó, ele já viu a gente, acelera, acelera. Acertei. Mete louco, que ele não pega a gente não. Mete louco, ele vai correr atrás da gente, vai dar bucha, fazer tudo, mas ele não vai pegar a gente. Ele tá maluco, ó. Viu, né? Uh-huh. Ele é baixo d'água pra gente não ver ele. Ele vai esperar a gente fazer dar bobeira e vai subir e ver e matar a gente. Eu acertei ele algumas vezes. Dá pra ver ele baixo d'água, Caraca, ele tá real baixo d'água vindo. Ele tá dando como usar porque entrou muita vida dele. Tá, vou só meter o louco. Tá sofrendo ele, Barbinho, tá sofrendo. Ele não alcança, que roubado. Não alcança, é muito rápido. Não, é que eu, o tubarão dele também não é. Oh, tá aqui do lado! Meu Deus, eu só vi uma batalha subindo. Lado. Ele tava quase do lado da gente. Olha ali. Meu Deus, é verdade. Não, tinha que... Nossa, foi muito fácil. KKK, ele... Acabou. Tô falando. Ó, ele tá muito... Ó, eu tô treinando ele agora. Nossa, tá alcançando. Nossa, eu girei o mouse. Ele tá alcançando? Não, eu tá... meu tiro tava alcançando ele. Ele foi... Sumiu. Como tu vê ele? É... Segura o botão direito e deixa pra água, sabe? Dá pra ver muito embaixo. Corre, pelo amor de Deus. Tu botou a visão debaixo d'água, foi... Vi. Na hora que tu descer, deve ter visto ele na tua cara. Vi. Acelera que ele tá maluco, velho. E não gostei. Esse cara tá maluco atrás da gente, velho. Mano, tu, cuidado com o limpar debaixo da ilha. Ele vai pegar a gente da curva, cuidado. Nossa senhora, atira. Eu morri, mata ele. Matei. Você viu, velho? O cara foi esperto. Teve briga aqui, foi difícil. Só era oito ali. Ele fez curvas fechadas. O cara sabia, pô. Tem um pupilo aí, caraca. Ó. Tá vendo? Fica falando mais curvas fechadas, a galera aprende. Aí tem isso, sobra pra tu, ó. Mas é isso, né? Me espero que tenha gostado. Vira o seu like aí embaixo, comenta pro canal. O canal da vida nesse vídeo. Valeu, beijos e até. Wars.